Agora, o que é que nós vamos abordar? Vamos falar aqui no ano luz. Ano luz representa-se por quê? Por A.L. Tem até aqui uns problemas técnicos. Quero ver a caneta. Pronto, ano luz. E o que é que isso sei? Eu sei que um AL, um ano luz, é igual aproximadamente a 9,5 bilhões de quilômetros. Tá? Bilhões de quilômetros. Pronto. Vamos ver. E o que é o ano luz? O ano luz é a distância que a luz percorre durante um ano à velocidade de 300 mil quilômetros por segundo. Pronto, então, o que é que eu tenho aqui? Estou no ano de 1967, ok? E no ano de 1967, né? Vamos supor que eu tenho aqui uma estrela que está muito, muito, mas muito afastada, muito longe da Terra. E então, um ano depois, a luz que saiu desta estrela, né, foi emitida por esta estrela no ano de 1977, encontrava-se aqui assim. Um ano depois, 69, 70, 71, 72, ponto e por aí fora, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estão a ver? As distâncias no universo são muito, muito grandes. 90, 91, 92, 93, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, pronto, 13, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008. 2008. Então, o que é que isto significa? Significa que a luz que foi emitida desta estrela no ano de 1967 só foi vista no ano de 2008. Então isto significa o quê? Isto significa que a minha luz demorou 41 anos a chegar à Terra. Então, posso dizer que esta estrela que está aqui assim, cuja luz demorou 41 anos a chegar à Terra, encontra-se a uma distância de 41 anos-luz. Pronto, vamos supor agora que. Perceberam então o que é que significa este ano-luz? Então, 41 anos-luz significa que a luz que foi emitida por esta estrela demorou 41 anos a percorrer essa distância toda e a chegar à Terra. Agora vamos supor que quero saber estes 41 anos, certo? Estes 41 anos, quantos quilómetros correspondem? Quero saber. 41 anos-luz é igual a quantos quilómetros? Pá. Provavelmente deve estar a trocar algumas palavras. Também já é um bocado tarde e já estou um bocado cansado. Mas vamos ver. 41 anos de luz, o que é que isso é? Um ano de luz é igual a quê? É igual. É igual a 9,5 bilhões de quilômetros. Ok? Agora, o que é que eu posso fazer aqui assim? Vou fazer uma regra 3 simples, certo? Mas reparem nisto, eu quero saber isto em quilômetros. Eu não quero que o resultado venha em bilhões de quilômetros. Então, o que é que eu vou ter que fazer? Eu vou ter de tirar a palavrinha bilhões daqui assim. Pronto, o que é que a palavra bilhões representa? Representa dos zeros, não é? 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12 quilómetros. Agora, eu tenho aqui 9,5. Este 5, né, vai ocupar o quê? Vai ocupar o lugar deste 0. Tá? Então, eu fico com o quê? Com 9, aqui 5. E então, na prática, eu não coloquei os 2 zeros, mas sim apenas 1. Querem ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 quilómetros. Agora, eu não quero que vocês façam cálculos com este valor enorme, não é? O que é que eu quero que vocês façam? Eu quero que vocês converta este valor para notação científica. Pronto. Isto é igual a quê? Onde é que está a vírgula? Está aqui assim. Portanto, 3, 6, 9, 10, 11, 12. Pronto. Então, fica com o quê? Com 9,5 vezes 10 elevado a quanto? Elevado a 12 km. Mais uma vez, eu podia fazer o quê? Eu podia simplesmente substituir. Eu podia simplesmente substituir aqui o bilhões por vezes 10 elevado a 12. Ok? Agora, o que é que eu sei? Eu sei que 1 ano-luz, 1 al, corresponde a 9,5 vezes 10 elevado a 12 km. O que é que eu tenho? Eu tenho aqui 41 anos-luz. Então, vou colocar estes 41 anos-luz debaixo dos anos-luz. 41 anos-luz vai corresponder a x km. Então, fazendo aqui esta regra 3 simples. Meu x vai ser igual a quê? Olha, é igual a 41. E eu quero que vocês, nestas regras 3 simples, coloquem sempre as unidades. Não se esqueçam disso. 41 anos-luz é multiplicar por quanto? Por 9,5 vezes 10 elevado a 12 quilômetros, é dividir por quanto? É dividir por 1 ano-luz. E agora, o que é que vai acontecer? Este ano-luz corta com este ano-luz e vai sobrar aqui quilômetros. Então, qualquer número a dividir por 1 é qualquer número, né? É sempre igual a ele próprio. Então, meu x vai ser igual a quê? A 41 vezes 9,5 a multiplicar por 10 elevado a 12 km. Como é que se faz esta continha? Vê associar, vê juntar apenas estes valores. O 10 elevado a 12 não tem outra potência para juntar aqui, então fica com 10 elevado a 12. Pronto. 41 a multiplicar por 9,5 é igual a 389. O meu x vai ser igual a 389,5 vezes 10 elevado a 12 km. Pronto, este valor já está em notação científica? Não. Então, o que é que eu vou fazer? Porquê? Porque 389,5 é maior do que 10. Então, a vírgula está aqui a 100, não é? Então, vai saltar uma casa, duas casas para a esquerda. Então, fica com o quê? Fica aqui com 3,895 vezes 10 elevado a quanto? Pronto, eu tinha aqui 12, não é? 3, quantas casas é que foi para a esquerda? Uma, duas. Então, fica aqui com 12 mais 2. 12 mais 2 é igual a quê? A 14 km. Agora, vamos supor que eu queria arredondar este valor com uma casa decimal. Pronto, eu vou passar para aqui assim que eu já não tenho espaço. Tenho ali o 3,895 vezes 10 elevado a 14 km. Né? Eu quero apresentar este valor apenas com uma casa decimal. O que é que eu vou fazer? Tenho aqui o meu 8. Tenho aqui este 8. E agora, de duas uma, este valor fica igual a 8, não é? Continua a 8, ou então ele vai aumentar para 9.
Como é que saber se ele aumenta ou fica igual? É através do valor que está imediatamente a seguir. Isto é do novo. Pronto, o novo. Não é maior ou igual do que 100? Então, o que é que vai acontecer? Como é maior ou igual do que 100, o 8, este 8 que está aqui, vai aumentar para 9. Então, fica com o que é? E fica então com 3,9 aproximadamente vezes 10 elevado a 14 km. Só mais uma outra questão. Vamos supor que hoje, no ano de 2014, tá ok, que iria ocorrer uma explosão, tá? Então, o clarão desta explosão, quanto tempo é que iria demorar a percorrer essa distância? O clarão desta explosão iria demorar 41 anos a percorrer, a chegar à Terra. Então, e em que ano é que o clarão desta explosão ia chegar à Terra? O clarão desta explosão ia chegar no ano de 2014 mais 41. Isto é, iria chegar no ano de 2055.